Ora viva, bom dia. Espero que esteja tudo bem com vocês. Por aqui vamos bem. Eu hoje vou fazer uma receitinha de bolas de Berlim. É um doce tradicional aqui português. Eu espero que gostem e vão ver como é que eu faço o meu, porque é muito simples e eu penso que as pessoas todas já sabem fazer. Então vamos aos ingredientes. Tenho aqui 60 gramas de fermento de pão, 1 quilo e mais umas 200 gramas de farinha, 300 gramas de açúcar, 4 ovos, raspa de um limão, 250 de manteiga derretida, só que o tempo está frio, que ela já ficou quase igual da maneira que ela estava, e 300 ml de leite morno. E uma panina para fazer a nossa massa. Então, vamos repetir: 1,2 kg de farinha, 250 de manteiga, 300 ml de leite morno, 300 gramas de açúcar, 4 ovos, 60 gramas de fermento e raspa de limão. Ok? Meninas, eu vou utilizar a batedeira por causa dos líquidos para ficar mais bem misturado. Eu vou utilizar a batedeira porque ela tem capacidade para 1,5 kg de farinha. Por isso, vamos lá. Ah, e para acompanhar o nosso cafezinho, sintam-se convidadas para o café. Porque é muito bom o cafezinho a meio da manhã. Para nos arrebitar, para quem está a acordar agora, toma o café da manhã comigo, porque quase sempre as pessoas que estão no Canadá e na América, quase sempre quando eu faço os vídeos, que eu estou a gravar, aliás, estão a acordar. Mas isso ainda vai para o editor e ainda demora a ir para o canal. Cafezinho tomado. Vamos lá embora. Vou começar por colocar aqui o leite morno. E vou colocar o açúcar também pode ir. Os ovos. A manteiga. Podem utilizar margarina ou manteiga, tanto faz. Vamos colocar a raspa de limão. E vamos bater. Misturar esses ingredientes. Depois, quando tiver batido, eu mostro. Agora vamos colocar aqui o fermento e vamos colocar a farinha. E uma colher de chá de sal. Agora vamos colocar a farinha. Não vou colocar toda. Vou colocar aqui um bocadinho e vamos bater, porque sabem que a farinha varia de marca para marca, por isso convém ter sempre essa atenção. Aqui com uma colher. Pronto, eu vou bater aqui a farinha de
depois eu mostro se coloquei a farinha toda ou não, ok? Até já. Então, eu queria mostrar que foi a farinha toda, foi o quilo de farinha e mais 200 gramas. De abrir fiquei sem farinha, ficou assim. Agora vou retirar aqui da batedeira, vou colocar aqui nesta pana, coloquei um pouco de farinha por baixo. Vou retirar daqui, vou colocar aqui e depois eu mostro. Vou deixar levedar aqui uns 40 minutos. Vamos tapar aqui com um paninho, sim, e deixar levedar. Quando estiver pronto, e depois eu mostro, ok? Pronto, já levedei. Agora, ó, estão a ver? Está bem fofinho. Agora eu vou fazer, tenho as mãos lavadas, limpas. Tenho aqui um tabuleiro que é polvilhei com farinha. Para nós colocarmos as nossas bolinhas bem redondinhas. Então vamos retirar daqui um bocadinho assim e vamos las pôr assim bem redondinhas, assim, e vamos colocar aqui assim no tabuleiro. Agora assim, para vocês verem. É fazer assim umas bolinhas com as mãos, bem redondinho. Façam do tamanho que quiserem. Sim. Pronto, eu vou continuar aqui a fazer as bolinhas. Depois eu já mostro. Pronto, agora estão as bolinhas. Eu vou-lhes deixar aqui a levedar mais uns 40 minutos. Dessas bolinhas todas estão a ver. Depois eu conto no fim quanto é que dê a quantidade da massa que eu fiz. Eu vou cobrir assim com paninho, porque elas não podem ganhar crosta por cima, porque senão não prestam. Depois, quando for para fritar, eu mostro a vocês. Passados 30 minutos, vou colocar agora as bolas a fritar em lume médio. O óleo está quente, mas eu pus para médio. Vamos pegar nas... Está muito fofinho. E que vocês vissem, está tão fofinha a massa, ó, está tão fofinho, e vamos colocar. E ter atenção também de não colocar muitas bolinhas para não roubar o calor umas às outras, mas essa panela dá para colocar aqui 4 à vontade. E agora deixar fritar bem, devagarinho assim, que era para, é para cozer também por dentro, para não ficar cru. Depois eu tenho aqui uma tigela ou uma pana, como quiserem, com uns guardanapos e papel aderente para escorrer depois o óleo. Vou colocar ali. Vamos virar. Lembrando que eu não sou profissional, não é? Porque quando a gente faz as bolinhas, tentar fazer as bolinhas mais redondinhas possível. Não faz mal se elas ficarem assim, como essas gretinhas abertas, mas se for assim o mais redondo impossível, fica mais bonitas. Mas como essas são caseiras e tão bem gostosas, de certeza, porque a massa foi, estava boa, que eu provei um pouquinho,
ter atenção é para não deixá-las queimar muito. Oh, por isso é que temos que ter o lume. Atenção ao lume. Para que elas cozam por dentro. Pronto, quando elas estiverem assim a modos de retirar, retiramos para aqui e vamos continuar a fritar, não tem ciência nenhuma. Quando eu tiver as bolinhas todas fritas, eu torno a gravar para verem como é que eu vou recheá-las, porque as bolas de Berlim são recheadas por dentro, não é? E vou mostrar como é que eu faço. Quem não quiser rechear, eu tenho aqui açúcar com canela, que eu vou fazer algumas só com açúcar e canela por fora. Quem não quiser rechear, também tem essa opção. Depois eu mostro a vocês quando for para fazer esse passo. Já fritei as bolas de Berlim todas, agora vou pegar numa, está aqui assim, eu vou pegar numa tesoura e vou cortar aqui assim. Pronto, eu já cortei, está assim, ó. E agora nós vamos com uma colher rechear por dentro. Quem tiver açúcar de pasteleiro ainda é melhor, mas como não tem, vê colocar assim. Não é preciso muito, é só um bocadinho assim. Vê fazer isso assim com todas. Depois eu já mostro. E assim ficaram as minhas bolas de Berlim. Essas ficaram sem o recheio, só com açúcar e canela por fora. E essas eu coloquei ovos moles por dentro. Estão todas bem recheadinhas e açúcar e canela por fora. Eu espero que tenham gostado de mais esta receita que eu fiz. Deixem um gosto se acharem que o vídeo merece. Façam, digam-me nos comentários ou mandem foto para o Facebook das suas bolas de Berlim, se quiserem fazer. Muitos beijinhos e até outro vídeo.